O Donana é um espaço que congrega, que chama as pessoas, que atrai as pessoas para a discussão cultural. Viver é poesia. E viver poesia é viver o dia a dia. A procura da virtude totalmente plena. Bem, Belford Roxo é um lugar muito carente de informação cultural, não é carente de cultura. Então, Donana, nos anos 80 e 90, teve um trabalho muito importante aqui em Belford Roxo, porque reuniu, através da música, do teatro, da dança, várias pessoas interessadas em divulgar a sua cultura, o seu modo de viver aqui na localidade. O meu sonho, que eu pensava que era um sonho individual, ele se tornou coletivo. E a gente sentiu que era verdade o que a gente podia, que a gente podia mostrar o nosso talento através da música. Tudo começou com uma banda que formei junto com a família do Lauro e a minha família, chamava KMD5. E essa banda, a gente começou a descobrir reggae. Esse aqui é o Lauro, eu, Dida, Dikeu, Iuca e Marrone, que é o meu irmão. Dessas formações, pessoas que saíam formavam as suas bandas. A gente teve aqui no auge, no início dos anos 90, um fator muito importante que foi quando o Lumiar troca o nome para Cidade Negra e assina o contrato em 90. De 15 em 15 dias rola um evento aqui, né? Inclusive no momento está rolando a exposição, onde teve o pessoal do Rapa, né? O baixista do Rapa, que foi criado aqui nessa... morava aqui nessa rua aqui. O pessoal de Cidade Negra também, o guitarrista morava na outra rua, né? Atrás. E a gente está sempre aqui reunido no Centro Cultural Donana, pessoal de música, de poesia. Prefiro não ser santa. Amélias, Marias, quero Marina de cara pintada, Marina que cola, soltar os laços do vestido, trocar as fechaduras das portas e derreter as chaves. Porque aqui nesse terreno sempre teve uma influência muito grande da cultura afro. Então a capoeira, nos anos 70, era muito forte. Tem uma parceria aqui com Donana, entendeu? Palmares e Donana, também resgatando mais a comunidade aqui através da cultura popular. Capoeira, folia de reis, samba de roda, maculelê e o jongo. E eu faço isso porque é a forma que eu consigo respirar melhor. Então, o que a gente trabalha é incentivar essas pessoas a perceber que ao lado pode ter um movimento grande que pode elevar a comunidade.